Fala galera do meu canal, Douglas Motocar Vlog, iniciando mais um vídeo pesado aqui para vocês. Galera, para quem acompanha o canal aí sabe, eu tenho esse lindo Palio Sport, tá ligado? Que eu tô trazendo um projeto único, projeto diferenciado, tá ligado? O carro aí conta com uma multimídia Android topíssima, entendeu? O carro aí conta com fitas de LED aí bastante top, start stop, fiz o upgrade aí na chave, tá ligado? Do carro, zeradona. O carro tem um upgrade de tapete também, os tapetes dele original, é um tapete de veludo, mas eu fui, coloquei esse daí que tem uns detalhes com as bordas vermelhas, trem tudo e tal. Coloquei essa paradinha aqui, ó, que é voltímetro, e além de tudo tem duas entradas USB na entrada 12 volts do carro. Ah, coloquei LEDs, né, aqui na frente, tem luz cortesia no chão, quanto na frente, quanto atrás. Coloquei luz de teto na parte traseira também. E lembrando que é totalmente ligação original, tá ligado? No momento eu tô mexendo na parte interna do carro, entendeu? Eu vou mexer na parte exterior dele também. Vou mexer na parte de motor, tá ligado? Só que tipo assim, galera, eu tô fazendo tudo por etapa, entendeu? Eu não tô fazendo bagunçada, tô mexendo um pouco por dentro, depois um pouco por fora, não. Eu tô fazendo por etapa. Primeiro eu vou fazer partes internas desse carro, tá ligado? E no entanto, a parte interna desse carro já até finalizou. O próximo passo agora é guariba. Vou fazer uma lavagem interna, que esse carro meu tá precisando de fazer uma lavagem interna, tá ligado? Então, tipo assim, o upgrade de hoje, o vídeo de hoje. Eu vou mostrar o carro antes de falar o vídeo de hoje, né? Tem que mostrar o carro um pouco pra vocês por fora, como que o carro é. Lembrando que eu também tenho esse Zufilme também, G5 carbono. Na frente é G20 carbono, né? E lateral e traseiro, ele é G5 carbono. Entendeu? No entanto, eu consigo ver tudo tranquilo, perfeitamente, do lado de dentro do carro e do lado de fora. Como vocês estão vendo aí, você não consegue enxergar nada por dentro do carro. Pro lado de fora, o carro aí tá pretão, tá ligado? Você olha que assim, parece aquele carro da máfia, tá ligado? Ó, o carro tá meio sujo. Fala, mano, beleza? Ó, o carro tá meio sujo, mas ele é assim, como vocês estão vendo, ó. Mano, eu não vejo a hora de mexer na parte externa desse carro, entendeu? Dá ideia, menor! Eu não vejo a hora de mexer na parte estética e do motor desse carro, tá ligado? Enfim, o upgrade de hoje é o que, galera? O Palio Sport, galera, ele é original de fábrica. Você pode vir aqui no negócio que é original, tipo nessa manivelinha aqui, ó, e programar os segundos que você quer que o farol desligue. Ó, vamos dar exemplo. Programei 210 segundos. Eu saí do carro, tranco o carro. Ó, o Palio Sport original de fábrica, você vê que ele tá com o farol aceso, correto? Então daqui 210 segundos ele vai desligar o farol automaticamente. Esses carros mais novos, galera, você vê que tipo assim, você já destrancou o carro tá acionando o farol, correto? Você destrancou o carro aciona o farol. O Palio Sport não tem isso. Ele tem você saiu do carro e programar para desligar automático. Mas ele não tem para você não consegue armar o farol automático só destrancando. Destrancando e trancando na chave. Você mexeu ali, você tem um desligamento, né? Ao sair do carro, você tem um desligamento original de fábrica, né? Do farol, nos segundos que você quiser colocar. Mas você não tem o acionamento do farol pela chave quando você estiver indo destravar o carro. E o upgrade do vídeo de hoje é isso, galera. Eu comprei. Nós estamos indo agora fazer a instalação do acendedor automático de farol. Isso mesmo. Aqui está a caixa do brinquedo que o David vai estar fazendo a instalação para mim. Como sempre, aí vocês sabem que ele é o MacGyver aqui do canal, tá ligado? Algumas instalações, né? Tá sendo a maioria agora, é ele que está fazendo. Lembrando que meu carro também tem videogame na multimídia, entendeu? Meu carro tem videogame na multimídia, para vocês terem ideia. Vou deixar a thumb do vídeo aí para vocês ver. Enfim, então vamos estar fazendo a instalação do acionamento do farol. Então meu carro, a partir de hoje, a partir da instalação, toda vez quando eu for destrancar o carro vai acionar o farol, entendeu? Como se fosse esses carros mais modernos, que você destrancou o carro já vai lá e arma o farol, tá ligado? Galera, o nome é Módulo Temporizador Farol. Eu vou estar deixando o link na descrição, se vocês quiserem efetuar a compra, tá ligado? Eu vou estar deixando o link exatamente desse produto, da loja, né? Da loja que eu efetuei a compra desse produto. Então a loja que eu comprei é o link que eu tô deixando aí na descrição, beleza? Rapaziada, eu tô na garagem do cabuloso aqui já. Do David, meu MacGyver brasileiro. Dá ideia, Zé. Ele já tá com a caixa aí da peça na mão, né? Tá.
Conecta Car, tá? Veio aí bonitinho escrito Conecta Car. Veio o manualzinho, tá? De instalação e o equipamento. Aí vamos fazer a instalação e daqui a pouco a gente mostra pra vocês aí. Fechou. Fechou. Rapaziada, o David tá aqui agora aqui com a peça em mãos, né? A... O farol automático, né? Ele vai explicar mais ou menos pra vocês aí o diagrama, né, da instalação. Fala aí, David. Seguinte. Vermelho positivo. Esse azul tá ligado aqui porque o farol vai utilizar o sinal de positivo. Aí ele vai junto com positivo. Negativo, preto. Esse azul é o sinal que vai para os faróis. Esse aqui é pós-chave. E esse verde aqui é o que vai no sinal da seta. Beleza? Daqui a pouco eu mostro para vocês ligado aí. Rapaziada, já estamos finalizando aqui agora. Dá ideia, David, como que ficou aí o processo da instalação? Seguinte, vou mostrar para vocês aqui. Ficou o seguinte. Negativo, positivo. Coloquei um porta-fusível aqui para segurança, né? Tirei o pós-chave daqui da caixa de fusível mesmo, tá? Tirei da atrás dela. É, a ligação aqui ficou o seguinte. Fio verde, que é o sinal da seta, no terminal do farol, que vai atrás do farol aqui, ficou azul com branco. Se eu soubesse que você ia dar as unhas assim, eu tinha feito minhas unhas. Poxa. E o fio azul da central ficou no fio verde com marrom, verde cinza do farol, tá? Olha, tinha feito minhas unhas. E aqui ficou o seguinte, um azul vai pro terminal do farol original e o outro azul vai no positivo direto, justamente para ele enviar positivo aqui. Se o farol de vocês for negativo, esse fio aqui vai no negativo, ok? Rapaziada, então finalizando aqui essa parte aqui do take aqui da instalação, né, mostrando para vocês. O David vai organizar ali, fazer o acabamento certinho, nós vamos pôr a tampa ali, né, que tem a tampa ali da bateria do positivo. E assim que tiver finalizado aqui, vou voltar com vocês aqui, né, mostrando como que ficou a finalização do processo. Rapaziada, já vou mostrar pra vocês aqui agora como que ficou a finalização, tá ligado? É, do acendedor automático aí em funcionamento. Aqui, ó. Antes de mostrar pra vocês, no início do vídeo, eu falei pra vocês que o Palisport, ele já tem um comando que realmente o farol meio que funciona automático. Que é qual? Quer ver, ó? Vamos aqui entrar dentro do carro. E aqui, ó. Eu vou ligar o carro aqui agora, ó. Liguei o carro aqui, beleza? Aí, vamos dar exemplo. O carro tá, você tá usando o carro, os trem tudo, para normal. Aí você pegou e desligou o carro. Você vai pegar e vai desligar o carro. Desligou o carro, beleza? Se você for vir aqui na manivela aqui do Palisport, aqui ó, na onde que você dá a seta, faz parada tudo, você dá um clique para trás, ó. Fica ali, ó. Foram mil, sei lá o que, 30 segundos. Aí você vai apertando, cada apertada que você dá, ó, vai aumentando os segundos. E é o quê? O que isso aqui significa? Eita, a chave caiu no chão. O que isso significa? Que mesmo com o carro todo trancado, desligado, depois que você sair do carro, você consegue deixar um time para os farol deixar acionado, tá ligado? Aí depois daquele quantidade de time que você deixou lá, quanto a parte dianteira, quanto a parte traseira aí apaga sozinho, entendeu? Só que tem um detalhe. Você não consegue fazer um acionamento pelo comando aqui do controle do carro para estar acionando, entendeu? Você não consegue destravar e trancar o carro e o farol acender. Você só consegue fazer acender automático o farol depois que você usa o carro e aperta na manivela lá para ele poder fazer o acionamento do farol para desligar no tempo que você colocou, beleza? Só que o que acontece, galera? Agora que ficou uma cereja do bolo. Com esse acendedor automático, eu consigo fazer o carro agora ligar quando estiver destrancando ou trancando o carro e acender o farol como se fosse esses carros mais modernos. Igual aqui, ó, vou destrancar o carro, ó. Destranquei o carro e o farol foi lá e fez o acendimento. É óbvio que a gente não fez a instalação da parte traseira para estar acionando junto,
Só que meu MacGyver David falou aí que tem como fazer essa instalação. Não tem, David? Isso. Aí falou que o risco é meu. Eu, como eu não quero ter risco, pra mim tanto faz. Porque você não sai do carro, galera. Você não sai do carro. É, aí, ó, como vocês acabaram de ver, apagou, né, o farol. Aí, ó, o carro trancou sozinho. Ele foi lá e acendeu de novo, entendeu? Isso, por 20 segundos. Então, tipo assim, ó, quando trancou o carro, a partir do momento que fez o acionamento ali da seta ali, ó, que a gente fez o ligamento através do sinal da seta. Então, tipo assim, é independente se você travou ou destravou, fez aí o acionamento do farol e durante os 20 segundos aí, depois vai estar fazendo o desligamento. Então, galera, o vídeo de hoje foi isso aí. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo, tá ligado? Faz um agradecimento aí ao meu mano David. Sem ele, a instalação aí não teria sido feita. Vou estar deixando o link do Instagram dele aí, o link, né, do perfil do Instagram dele aí na descrição do vídeo. Qualquer coisa que você estiver querendo fazer, galera, igual eu mostrei pra vocês no início do vídeo, esse carro tem o start-stop graças ao David, tá ligado? Tem muita coisa, o videogame nesse carro aqui também tem graças ao David, que ajudou aí, tá fazendo a instalação, tá fazendo parte do projeto do carro. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, vai estar aí na descrição o Instagram dele, beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse aí. Se inscreve no canal, né, pra estar vendo os próximos vídeos, né, de upgrade. Aqui tem upgrade de carro, upgrade de moto, upgrade de setup e etc, mano. E tem vários outros tipos de vlog, tá ligado? Então, deixa seu like aí pra estar fortalecendo o YouTube e aí estar entregando conteúdo para mais pessoas. Falou, fique com Deus e até o próximo vídeo do canal.